Um dos projetos em análise altera o texto da lei que regulamenta a Política Nacional de Educação Ambiental, aprovada em abril de 99. Uma das mudanças estabelece que a interdependência entre o meio ambiente, os seres humanos e os animais deve ser levada em conta nessa modalidade de educação. Proposta pelo senador Wilder Moraes, a mudança no Estatuto das Cidades torna obrigatória a definição das áreas verdes e das áreas a serem reflorestadas pelos planos diretores. De acordo com o artigo 182 da Constituição Federal, o plano diretor é o instrumento básico da política de desenvolvimento urbano. Para o autor do projeto, a medida vai contribuir no resgate do valor socioambiental das cidades.